Galera, olha aqui o que meus primos fez. Isso aqui vai pro YouTube. Eu fiz uma fogueira muito da hora. Ó, vou daqui dar um zoom pra vocês, mano. Ó, essa é a nossa fogueira, ó. Ó. Ó, galera, nossa fogueira. Oh. Galera, olha a nossa fogueira. Ela deu muito certo. Olha. Olha a nossa fogueira. Galera, olha a nossa fogueira. Olha aqui, velho, olha aqui. Quem fez a fogueira aí, seu vagabundo? Não foi eu. Cara, eu vou falar.